Podemos dizer que o hiperespaço é um elemento ou uma região que descreve, hipoteticamente, espaços dimensionais maiores que três dimensões, aos quais não estamos habituados a ver e perceber pela nossa limitada capacidade tecnológica e sensorial. Como todos sabem, vivemos em um espaço tridimensional. Aprendemos desde cedo a conviver com essas três dimensões geométricas e não conseguimos visualizar mais dimensões. Isso não quer dizer que elas não existam. A entidade geométrica que possui apenas uma dimensão, comprimento, é a reta. Ao pensarmos em uma entidade geométrica com duas dimensões como comprimento e largura, temos um plano. Seguindo o mesmo raciocínio, aprendemos que o cubo ocupa três dimensões, comprimento, largura e altura, respectivamente. No entanto, será por estarmos acostumados com essas dimensões, não notamos que existe algo mais? Na matemática, a dimensão é apenas uma propriedade de um sistema de equações. Estes sistemas podem possuir, como bem sabemos, infinitas dimensões. Ao associar geometria e álgebra, os matemáticos puderam supor a existência de figuras geométricas com quatro ou mais dimensões. O espaço definido por quatro ou mais dimensões é chamado de hiperespaço. Um hipercubo seria, então, uma figura geométrica composta por quatro ou mais dimensões. Na ficção científica, é comum usar o termo hiperespaço para superar as monstruosas distâncias entre galáxias e estrelas. Mesmo que fosse possível viajar na velocidade da luz, dentro do nosso espaço-tempo demoraríamos 100 mil anos apenas para sair da nossa galáxia. Assim, deve existir atalhos no hiperespaço para superar essas distâncias. Sim, tudo ainda está na casa das hipóteses. Não se tem prova da realidade desse hiperespaço de forma prática, mas só em conceito matemático. Mas o importante a salientar é que não estamos mais presos a três dimensões. Hoje já se fala e se considera uma quarta dimensão física. Uma das primeiras aplicações bem-sucedidas de uma quarta dimensão às leis da física foi feita por Albert Einstein em sua teoria da relatividade. Para o cientista, as três dimensões do espaço e o tempo estão intimamente ligados, formando um contínuo espaço-tempo em quatro dimensões. A teoria de Einstein explicou e permitiu a previsão de diversos fenômenos comprovados mais tarde por físicos e astrônomos. Mas as aplicações do conceito de hiperespaço não pararam por aí. Albert Einstein uniu espaço e tempo para explicar fenômenos da natureza. No ano de 1919, o matemático alemão-polonês Theodor Franz Eduard Kaluza sugeriu que o universo poderia ser composto por uma quinta dimensão. Mais tarde, Oscar Klein propôs que outras dimensões poderiam estar estendidas ou enroladas. Ainda que as viagens através do hiperespaço não sejam possíveis para nós hoje, esse conceito matemático já alterou radicalmente a nossa visão do universo e pode ser a base para uma teoria de tudo. Uma teoria que sintetize todas as outras teorias da física. Assim, podemos dizer que o hiperespaço pode ser descrito também como um método superluminal de viajar usado em ficção científica. É tipicamente descrito como uma sub-região alternativa de espaço coexistente com o nosso próprio universo, que pode ser inserido usando um campo de energia ou outro dispositivo. Como visto na maioria das ficções, o hiperespaço é mais sucintamente descrito como um outro lugar, dentro do qual as leis da relatividade geral e especial decididamente não se aplicam, especialmente no que diz respeito à velocidade da luz, sendo o limite de velocidade cósmica para nós, que estamos limitados com a nossa rudimentar tecnologia. Geralmente, em muitas descrições de viagens ao hiperespaço, as naves manipulam partículas de hipermatéria a fim de impulsionar uma nave para o hiperespaço, penetrando nas rugas do tecido espaço-tempo, enquanto ainda preserva a massa e energia do perfil da nave. Isso encurta a distância de viagem significativamente, permitindo que a tripulação pule de um ponto específico para outro ponto, sem ter que viajar diretamente entre eles, reduzindo assim o tempo de viagem por uma margem extraordinariamente grande. Para a maioria, esse é um conceito puramente hipotético e de difícil e talvez impossível comprovação na vida real. Entretanto, muitos cientistas e pesquisadores argumentam que é alta a possibilidade de que existam outras dimensões e nós apenas não a observamos, por uma inabilidade do nosso cérebro. Estaríamos tão habituados a três dimensões que outras dimensões do espaço-tempo nos passaria desapercebido. Mesmo com acesso aos cálculos e teorias da álgebra,
Nós que vivemos em três dimensões temos dificuldade de até mesmo imaginar um espaço com mais do que as dimensões que já conhecemos. Também é praticamente impossível imaginar como seria uma linha reta infinita em apenas uma dimensão, ou um ponto em que as dimensões não existem. Figuras exóticas como os buracos de minhoca e buracos negros fazem parte dessa região denominada de hiperespaço. São eles os atalhos, rugas e túneis que dariam acesso a outros pontos distantes do universo, ou do hiperespaço. Existe a possibilidade dos buracos negros serem portais para outros universos e até mesmo outras dimensões do tempo e do espaço. Ao contrário do que se acreditava anteriormente, uma nave poderia sim passar por um buraco negro, e quem sabe sair em uma outra região do hiperespaço. A física hoje já admite a possível existência de outras dimensões, não só matematicamente falando, mas sim fisicamente também. E existem teorias sólidas e bem conceituadas que fazem indicações dessas outras dimensões, das quais estão especificadas no hiperespaço. Talvez, com a nossa evolução moral, ganharemos condições mentais para percebermos, pelo menos de longe, essas outras dimensões que são acessadas pelo hiperespaço. Um forte abraço a todos. Deixem uma curtida nesse vídeo e se inscrevam no canal para ajudá-lo a crescer. Conhecimento é fundamental na construção de um mundo melhor.